E nós botamos no 62 aqui, ó. Sua cara não engana, seus olhos não mentem. 62. I got broads in Atlanta, twisted the lean in the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the van, legacy. Oi, sai, oi, sai. A caixinha já tá aqui no jeito. Eita, não tem hora pra parar não, né? Só quando estiver tocando aí, fazendo do lado. Tum! Olha isso! Pra galera, som do Eiron aí, ó. E você que não é inscrito no canal aí, ó, já aproveita e já se inscreve, já deixa aquele seu médio like aí topado. Um XP Bravox 12 polegadas, duas trio de 250, dois Rex, dois tweets JBL, excelente, do jeito. Bota ali agora, me chama pra tocar. E hoje, tem dança ou não tem? Poxa, é nóis. Bota pra trovar com esse puteiro aqui, ó. Bora, vira isso aqui. Botar os modos no lugar. Botar esse negócio pra exilado. Já tá tudo passado aí. No outro vídeo aí, você estiver acompanhando o canal aí, nos outros vídeos anteriores aí tem a instalação. No vídeo anterior tem eles passando esses cabos aí. E também tem o andamento dessa caixa até ela ficar desse modelo aí, ó. Vou montar no lugar agora. Ver se dá certo. Marca pra nós se ver, bota isso pra ferver. Hoje eu quero você, vem me satisfazer. Do teu jeito que eu me amarro de quatro. Eu já vou Tem que ser dois, tem que botar dois. Olha. Caixinha residencial pro trabalho. 2 de 6. Toca CDzinho. Instalação 100% residencial. Aí, ó. Tem que botar uma chaveada aí agora, viu, João? Já tem já? O Wilson tem uma aí. Tem um ali. Botar uma chaveada aí, ó. Foi. Aqui é só um, pô. Dois ali, toca pra botar. Vai dar um. Eu tô pensando em armar dinheiro, aí, mandar meu som. É o que falta pra todo mundo, dinheiro, né? Bora lá, os caras aqui é os filhotes. Aqui, ó. Essa daqui tá novinha. Como é que é? Essa aqui tá novinha. Quando ela crescer, ela fica daquele tamanho. É porque essa aqui tá vendo aí. Ela tá novinha. Quando ela crescer, ela fica daquele tamanho. Você tá pintando o que aí ainda, moço? Rei do paredão. Tá do jeito aqui já. Arrumando ali agora. Calma aqui, como é que vai? Pegando positivo, velho. Esse tá indo lá pra trás. Vamos ver aqui agora. Vixe, vai dar racha, ó. Vai dar racha agora, ó. Vai dar racha aqui agora. Olha, galera, e aí ficou o som do Eiron. Ficou mais ou menos nesse esquema aí, ó. Falta só organizar aqui dentro aqui agora. Aqui ele botou um processadorzinho da Stats, o STX 448. Colocou um banda ICE, o 1200x4. Aí do lado ligou o grave e do outro lado ligou o médio grave, os dois Rex. Aí botou dois barramentos da banda. Falta só organizar os fios e botou um ST400 X4.
Botou um sequenciadorzinho agora, só prender tudo, botar uma bateriazinha atrás do banco. E os bichão tá aí, do jeito. E vai ter racha aqui agora, ó. Vai ter racha, vai ter racha. Também tá me filmando, velho. Tá pegando tu não, velho. Medo danado de sair na filmagem, seu. Tá devendo, né? Eu ainda vou ver. Olha. Chorando por mim. Eu não sei. Eu vou te ver pedindo pra E a caixinha ficou do jeito aí, ó. eu ainda vou ver. Drivezinho. Ô, câmerazinho. O cara ligou errado. Tô te falando, tem que descobrir depois, tem que pegar a chave do teste. Qual a energia? Sequenciadorzinho. Toda vez que ligar o som, vai voltar pra tela inicial. Programa tudo. Entendeu? Desprograma. Por isso que o teu lá talvez Então, desprogramava. 2D. Saidzão do Civic aí, ó. E essa foto aí não é desse carro, não. Hã? Aquela foto ali não é desse carro, não. Tu parafusou muito em cima, irmão. Tem que parafusar mais embaixo aqui, ó. É? É porque aqui, ó, tá vendo? Aqui é 2 dedos, tá vendo? 3 dedos, tá vendo? Tem que dar 3 dedos aqui. Aqui o processador aí tem que botar um pouquinho mais pra baixo, tá vendo? Aí, ó. Bota ele aqui, aí. Aí. Pra na hora de fechar lá não pegar em nada. Aqui agora só dá uma organizada nos cabos. Duas corretonas. Civiczão. Do jeito. E é isso aí, galera. Se você não é inscrito ainda no canal, se inscreve aí, deixa seu médio like, dá essa força aí pra nós aí. Tá deixando aí na descrição aí do vídeo o link pra você tá seguindo a gente no Instagram e tá participando do nosso grupo Som de Qualidade no WhatsApp, beleza? Só procurar lá no Instagram Som de Qualidade BSB. E é isso aí.